Vídeo de criatividade, aqui com o meu amigo, o senhor Vinícius, que já me está aqui a dar porrada. Boas, pessoal. E então hoje a gente vai à caverna, que ontem eu fui e que não consegui estar lá sozinho. Oh, Tempo o quê? O que é que tu queres, hã? Ah, sim, eu vou-te fazer com as coisinhas. Não te preocupes. Deixa eu vir aqui, para estar alguma coisa. What's tractor? Vamos ver se eu consigo fazer isto. Não te queixo que estou a fazer aqui uma coisa. Tá, não tens baús? Baús eu já faço. Então. Já te faço, vou-te dar isto agora. Olha aí. Estás um coche atrasado, Luanças. Olha, vem cá. Toma. Ora, peraí. Queria dropar. Eu queria dropar. Como é que eu dropo isto? Como é que eu dropo isto? Dropar, deixa-me. Sem ser no mundo, como é que se dropa? Ah, vou ver aqui os controles. Drop tem que estar por aqui. Espera, ah, já sei como é que dropas. Tipo, pegas no item e dropas no chão. Tipo, pegas nele e. Acho eu. Não dá. Espera aí, eu vou fazer baús que assim meto o item lá e tu pegas. Eu já nem sei. O que é que eu preciso para fazer um baú? Acho que é só madeira. Não, madeira. Deixa-me ver. Espera aí. Vou ali só buscar umas Pessoal, se madeiras. vocês gostarem tipo deste vídeo participante, vai aparecer ainda mais outra pessoa Uma para pessoa ajudar aqui. este. E este não se safa sozinho. Claro. Eu preciso dos meus amigos. Tem aqui os meus brothers, dá a ver. Pois. Aqui é o dono da. Eu, Vinícius. Já, não, ninguém precisa saber isso. Ninguém precisa, não. Isto é o nosso grupo. É tipo. É os grupos. A gente Tá bem. aqui é a Creativerse Gang, só que não. Precisamos de mel. Eu tenho, não te preocupes, já te vou fazer aqui um baú. Já fui ali buscar os cursos, eu sou muito rápida. Pronto, já fiz o baú. Agora vimos aqui. Eu vou andar à procura de mais coisas. A seguir a gente. Deixa-me viver aqui no museu. Clicar aqui. Tu consegues, vê lá se consegues abrir este baú. Sente-se. Mano, Todos, tens força, pai. acho que ninguém vai entrar aqui. O quê? Tens tipo flores por aí. Flores ou alguma coisa assim. Flores? Queres que tipo de flores? Vermelhas ou amarelas? Está-se bem. Vou ali buscar umas plantas. Eu estou aqui a pegar mais mel É, porque. vou-te também fazer aqui um upgrade para a tua luva, que é o upgrade de mineração. Não é muito difícil, não te preocupes. Não me digas, filho, já jogava Creativerse antes de tu saberes. Estou a saber. Eu queria jogar isto quando tinha o Windows 8. Yellow flower. Yellow flower é umas flores amarelas. Ó pessoal, provavelmente eu no Natal vou comprar um PC novo, por isso. É. Aguardem que este Lego vai sair. Você o quê? O Lego. Para um Qual PC é? novo. Ah, o Lego. Caranças, mano. Porque eu tenho o Skype também está a dar um bocadinho de Lego, mano. Acho que se lixar para jogar.
Pá. Olha um porquinho. Não, morti. Vou te matar, porquinho. Morre, porquinho. Morre, morre, morre. Lá vai. Aqui. GG, porra. Estou aqui. É, eu estou a ir para o bué longe porque o net nem saiu por top. Yeah. What? Que Mas ela porco? Estás-te a foi. virar a minha? Pois, acho bem. É que eu não sabia o que é que o portal fazia, sinceramente. Mano, nós temos de tentar encontrar. Deixa-me ver. Eu acho que a comer cogumelos. Se nós comemos cogumelos. Tens cogumelos. Tenho. Estás a pouca vida. Pouca vida assim dizer, né? Tens tipo falta de vida. Ah, um bocadinho. Então, tipo, clica com o botão direito em cima de um cogumelo. Faz mal, mas pronto. Vou ali apanhar umas quantas stones que preciso. Pessoal, não sei se Cogumelos vocês resistem já à vida. repararam que ao pé da barra de vida diz onde está as stones. Diz onde está o nome do bloco, pronto. Por isso é que eu sei o que é o que. Se não, porque os blocos às vezes são aqui parecidos. Têm as texturas parecidas. Eu confundo. Ó Vini, eu tinha feito uma proteçãozinha aqui para ti. Peraí, o que é melhor? É a espada de pedra? Ou a espada de malão? Mano, nós vamos ter de ir à mina, não é? Sim. Ainda bem que eu estou a pegar bué recursos. Eu estou a pegar o máximo de cogumelos que posso, mano. Sabes que os cogumelos vão ser necessários para nós regenerarmos vida. Peguei aqui uma flor. Pessoal, vou dar Esta um flor. corte quando a Mano, gente. olha, eu vou fazer poções, mas tipo, estas poções vão ser tipo quando tivermos mesmo a soro. Sim. Estás a ver que tipo, nem dá para aguentar o dado. Toma já a poção. Eu vou dar um corte porque a gente vai aqui. Quando a gente tiver a proteção para o Vinícius, eu já volto. Oh. Eu já volto, eu preciso ir ali só fazer uma coisa. É rápido. Entendi. Voltei, pessoal. Então. É. A gente agora. Vamos fazer as cenas, prontos. Ó, Vini, depois vês aqui ao baú que tem aqui uma armadura, Zina, que eu fiz para Tá, ti. tá, tá. É igual à minha, praticamente. Ó. Eu tô é de quê? Não entendi. É de quê? É de cor, prontos. É igual à minha, não tenho mais. Se não fazia, eu tomo melhor. Tens obsidian? Obsidian? É que acho que não. Começa a guardar tipo dos itens do baú, porque se tu morres. E olha, eu como sei mais criativo verso que tu, tipo, guarda os teus itens lá, que eu posso saber para fazer alguma coisa do jeito. Mas é tipo sem ofensa. Eu Mas é sei, verdade, eu sei, eu sei. pessoas. Já te Criativo mordo lá verso em que tu. baixo muito easy. Dois já é um bocadinho difícil de se mover assim tanto. Mas morre-se. Ah, Mas porra. porcos, puto. Só estou a encontrar aqui porcos, eu vou estar sempre a Ah, matá-los. Martins. Brincadeira, brincadeira. Vai chegar a uma hora que nem vai haver porcos por aí. Verdade. A gente acaba-lhes com a raça. Ai, quero lá saber. Isto não é Minecraft, que os porcos desaparecem do nada. Por acaso, estes spawnam de qualquer maneira. Tipo, fuck. Olha, sabes o que é que era bom? Nós temos umas coisas de jeito, para depois nós virmos aqui de noite e lutarmos contra monstros. Demonstrou com umas coisas bué boas. Tipo de noite. Olha, olha, olha! Está ali um a pegar fogo! O que é? Não! Morre, morre! Qual note? Não! Vou para o fogo! Porcaria. Os monstros que tipo spawnam. Eu vou meter aqui o meu portal. Sim. E como isto grava o som no meu PC, também vai gravar a tua voz, acho eu. E agora não gravava, só mesmo para lixar. Mano, eu deixei aqui o meu portal para depois nós explorarmos, ok? Vou chegar aí. É que falta só acabar aqui de fazer umas coisinhas. Ei, mano, agora dá para fazer backpack.
questão. Essa é novidade. Novidade não é. Menina, já estou a voltar para casa. Vou-te fazer agora uma coisa aqui. Já está tudo aqui. Deixa-me abrir aqui o baú. Consegues abrir? Comprar de note, isso não é para mim. Isto se guardar aqui itens. Obsidian, eu já sei o que é que vou fazer com ela. Obsidian, depois essa obsidian eu vou usar para fazer o obsidian upgrade e também para fazer a espada de obsidian depois. Mas eu Olha, eu vou depois. começar a limpar o meu inventário. Está-se bem. Isto eu vou usar para fazer poções. Dá para fazer o outro aqui. E agora eu vou meter tudo. Aí que acho que não tenho uma coisa aqui. Eu não tenho. A única coisa que eu vou pegar vai ser a obsidian. Ai, acho que tenho aqui stone. Deixa eu buscar mais stone, porque depois vou precisar de mais. Vou fazer aqui. Deixa-me vir ver aqui uma cena. Fazer mais madeira, né? É. Eu Vamos, pensava que o agora mundo deixa. só tinha uma vaga, a sério. Dizia às vezes, dizia ali. De um player. Então já. Não, mano, estou morto. Vou ter. O Assim. que é, Vini? Deixa-me ter a portal para o meu portal. Eu vou ver se consigo encontrar pelo menos mais uma flor. Se eu encontrar uma flor, nós vamos conseguir fazer 4 poções ou duas. Boa. Qual flor? Vermelha? Uma flor vermelha. Tem pá, aí, aqui perto de casa tem boas. Eu vou procurar. Há meteu o extrator ali a colher carvão. Ok, aí já está a começar a ficar de noite. Com esta espadinha da. A tua espada é aqui, fi? Minha espada é de pedra. Really? Melhor do Então que a de depois eu madeira. vou fazer uma da obsidian. Só que a da obsidian é difícil. Eu tinha visto para aqui umas flores vermelhas nas árvores. Olha ali, flores vermelhas. Oh, mano. Vem lá cá a casa e sai da caverna. Eu não saí da caverna, estou tipo no outro sítio. Não, fica. Que pegaram as suas vermelhas para ti. Vai quebrar tanto o pau aqui, mano. Ei, vai quebrar o pau. Mas se não fizeste um upgrade para a lua, pelo menos. Eu estou a fazer. Estás à espera que eu acabe de pegar o Só eu carvão? só acho que eu deixei o upgrade aí. Vê se o upgrade está aí. Mano, olha, sabes que vais fazer? Sorry. Não, tu não meteste aqui o upgrade nenhum. Só te vou deixar aqui um presente que apanha para ti. Flor vermelha. Apanhei aqui uma flor amarela. Ah, também já vim apanhado. Aqui perto de casa há boas flores, nas árvores. É só subir lá com blocos, com as tiras. Ai. É que se trata, acho que já extraí tudo. Agora chegamos aqui para marcar onde tem. Vou ter aqui uma madeira, onde tem carvão. Porque é o que costumo usar. Acho que agora. Ela poder fazer isto aqui para ti. Pronto. Já está. Sendo que eu estou a pegar bué flores amarelas, tipo. Já está no E isso baú vai o upgrade acabar. para a luva. Está-se bem? Ok. Vou guardar aqui coisas que eu tenho. Oh. Moço, não vou precisar. Baú está cheio. Tinha visto no último vídeo que tu tinhas pegado a obsidian. Epá, não é difícil de fazer. Baús não é difícil, só que eu acho que já não tenho cera. Ah, não, toque em baú. Boa. Vou ter que estar bem easy de se fazer. Depois vou ver se consigo fazer um maior. Magnetite deu um bom trabalho a apanhar. Fogo, mano, tá a porta, tá a porta, tá a porta. Tá a porta, tá a porta.
Não, eu canso 8 horas, bordo. Esvaziar o meu inventário. Vou ter de fazer uma de pedra. Só vou deixar aquelas coisas que tu não perdes mesmo. As cenas que estão vestidas em ti que não perdes. Eu tenho aqui. Oh, Quentinho, só te digo uma cena. Eu acho que nós. Eu vou fazer uma. Deixa, eu vou. Ai, sorry. Vou lá, Vini. Vini, pega aí no bar. What, no... Hey? What the fuck? Espera aí. Deixa-me ver. Que está merda. Get the kit. Quem tem? Explica-me. Caraças, mano. Que pum! Mano. Espera, não, não pera. Eu vou meter aqui. Mete, não. Isto é para pegar uma coisinha com 200 coins e eu tenho 200 coins. Vai, mete. Yeah, é para eu fazer uma casa, porra. Uma casa industrial que eu tenho aqui. Mete no chão, mete. Está aí no bolo, está aí no bolo. Não comi. Onde é que está o upgrade da uva? Está no primeiro baú que eu fiz. Onde é que tu meteste, mano? Eu estou aqui, à tua vez. Onde é que tu meteste aquilo? GG, obrigado. Agora já. Não vi, eu meti isto sem querer e eu posso. Boa, vou comprar. Boa. Olha para isto, mano. Vou fazer a nossa casa boa. Caga, caga. Mano, mano, caga. Agora deixa-me vir aqui na uva. Quê? Eu tinha 400 coins, ainda me sobraram 200. Se a gente depois quiser. Olha, mas o jogo não está a responder. Espera só um segundo. Eu acho que se faz. Já vou dar um corte, mas o jogo não está a responder. Olha, logo quando eu. Quando eu paro, quando eu dou o corte, ele volta-me a responder. Tinha-se aqui carvão, não se tinha. Ei, eu quem tinha, tens-me dizer, eu sou bué pro. Pois é. Olha, já pegaste o upgrade da luva? E eu vou esperar para amanhecer. Não quero sair lá de noite agora. Para fazer a casa. É que isto aqui, se tu reparaste, é ali. Uma parte que é blueprint. Então é várias casas. Eu escolhi uma casa que é industrial overjet. Eu acho que é fixe. Eu gostei. E acho que ela tipo é meio que tem máquinas e essas coisas. É bom para nós. Olha, camas. Camas. Olha, precisamos de mais. Cheio de livros. Espera aí. Eu tinha apanhado uma folha. Já, yeah, tem aqui. Eu vou aqui fazer umas coisinhas. Onde é que está aqui? Pronto, venho aqui ao processo. Meto isto. E faço 8 cheio de livros. Que eu vou fazer. Pronto, já está. Agora só temos é de esperar que vira obsidian isto tudo. Yeah. Já peguei 3. Mano, isto está a ser bem fixe. Ainda por cima com amigos é ainda mais fixe. Pessoal, se vocês querem mais um participante, 5 likes aí. Está-se bem? E no outro vídeo que eu só pedi 3 likes, no segundo vídeo eu só pedi 3 likes, vocês deram 4. Pula! Estou a ficar contente com esta série. Vocês estão a gostar. E eu fico contente com isso. É a primeira série que o pessoal está a dar muito apoio. Muito graça. Estão vindo e foste da onde? Ah, essa caverna. Eu estou aqui a pegar. Nossa casa. Aqui vai ser. Vai continuar a ser a nossa caverna. Para onde a gente vai vir minerar. Mas a nossa casa vai ser lá em cima. Eu vou fazer a seguir, quando ficar de dia. Enfim. Olha, acabou. Ocinhas vermelho aponta onde está o outro player. Obsidian, deixa-me ver se já está pronto. Eu acho que já está. GG. Madeira. Não, caralho. Ainda estás a gravar. Ah, sim, sim. Ah, não há problema. Foi só um palavrão. Lá é do Porto, não se preocupem. Lá é do Porto. O pessoal lá no Porto é assim. Por isso eu não se queixo. Tem culpa! Não tem! I'm pois não, é a língua deles praticamente. Não queres mais? É o português versão do norte. É. Quem não verdade. Sabe isso? É um bocadinho. Ei, mano, agora iam um tatear. Ah, os portos não são assim. Oh, mano, a maior parte é assim. Sendo sincero, experiência própria. É. Boa gente é assim. Ah,
Eu tinha por acaso só tinha 400 coins e comprei. Ainda bem, vai-me dar bom jeito. Vamos logo quando Ah. amanhecer. Era aí que eu vou fazer. Olha, sabes o que é que eu vou fazer? Ah. Aí que. Podes-me buscar carvão, por favor? Carvão tem por aí. Peraí. Tem aqui no baú, acho eu. Ah, eu gastei o carvão todo cá. Só tinha um carvão e eu Espera tinha aí que que fazer aqui dois. tem. Eu vou ter que fazer uma maquinazinha que aqui tem mais carvão. Tenho que fazer. Extractor. Esta é o extractor, aí, tu tens que fazer sempre que vais fazer estas linhas, Queres mano. que eu faça? Já faz, faz. E mete ali onde. Madeira. Eu não tenho madeira. Tem aqui no baú. Tem aqui uma ascendente. Ascendente wood. É que eu gastei pacotes de madeira tipo para, né? Vamos ter. Eu vou ter de ir lá fora de quem, para ir buscar. Não, tem calma que estou a fazer camas para a gente dormir. Tem camas aqui? Tem. Quem, né? Fazer o quê? O pessoal deve Eu pensar que eu tenho, comprei vamos um ter de PC novo. organizar isto. Mano, caga na organização. Tu Não é, fica. Ficas só vou 50 pegar. mil anos a organizar. Não, não, Vini, não. Ficas Tem calma. 50 mil anos a organizar. Na nova casa podes organizar à vontade em off. É off! Em vídeo não estou a deixar, estás aí 500 anos a organizar. Já estou, que é diferente. Ai, mano, porquê? Tudo bem, mas a seguir vamos construir a casa e depois vamos à caverna. Que eu tinha prometido fazer esses objetivos no vídeo anterior, só que não deu para estar lá sozinha, sério, mano. Muito, muito bicho, muito. Eu guardo precisar da minha ajuda. Olha, craftaste uma cama. Craftei duas camas. Aí vou. Ok. O que é que eu ia fazer mesmo? Ah, Olha, as preciso de nossas camas encher. vão ser aqui nesta cena. Não vão ser juntinhas, porque eu não sou gay. Diz aí, Quintinho. Quê? Vai ver o que é que o presente que eu tenho para ti no. Ah, não, eu. Sabes como é que se dropa? Como? Não, eu estou-te a perguntar. Não. Ah, mete no baú então. Eu vou procurar, não, eu quero Oh, mesmo. Vini, vem cá, acho que eu vou pôr de dia. Vem cá. Vamos lá. É aqui e dorme. Game Tá bem? settings. Control, está aqui controls, deixa-me ver. Abri sem querer o Google, deixa-me fechar aqui. Drop é no Z. Quentinho. Ai! Coraças? Anda para cá, anda para cá. Pega o que é que está nesse saquinho. Poções. Boa. Vem aqui abaixo. Vamos dormir que é Deixa-me para ver, ficar vou de dia. fazer uma. Ei, puto! Olha, como a série é tua, eu vou fazer o Bad Obsidian para ti. Não é preciso. Vais precisar de uma coisa chamada magnetite. A gente vai lá buscar para baixo depois de eu fazer a casa. Que vai. Este vídeo vai ficar grande. Se vocês ouvirem tudo, vai ficar fixe. Este vídeo vai ficar grande. Talvez amanhã eu faça uma live em vez de vídeo, não sei. É pá, mas live acho que não dá para ouvir, pô, não? Ah, não dá. Live Yeah, aos live não quantos? dá para ouvir, eu tenho que estar sem fones mesmo. Eu estou sem fones, mas pronto, mas as pessoas têm que estar a falar bem alto para se ouvir no vídeo. Vem aqui para as camas, vai dormir na tua, vai lá. Quentinho, a tua armadura como é que vai? A minha? A minha leather. Sim, mas full LED, já está full. Não está. Falta. Então, Acho o que é que te falta? que. Ai, deixa-me ver o que é que me falta mesmo. Diz o que é que me falta. Ficar full leather. Leather pauldron. Vai dar quê? Pauldron. Deixa-me ver aqui. Fica abaixo, vamos dormir, porra. Weather Pondroom. Já sei o que é. Boa, deixa-me pegar aqui outros.
Vini, vamos dormir para eu poder ir construir a casa. Tu ficas aqui a fazer essas coisas. Quentinho, gordinho, bom, onde é que Oi. está a cama? Aqui, dorme numa coca. GG. É, meteres uma tocha para né? Ah, eu já meto uma tocha. Fica do outro lado que eu não gosto de ti. É de lixar. Ah, já ficou de dia. Vamos lá. Ficou o quê, puto? Ainda nem. É, mais ou menos. Ainda são. Olha, não sei se sabes, mas são 10 horas da noite, né? Eu acho que já estava de dia, a gente foi dormir. Dorme outra vez, é que isso aqui dá para dormir de noite. Mas espera, pega aí, tipo, aí num baú. Num baú está lá o que tu faltava para a tua armadura, está completa. Então já equipaste? Sim. Olá. Ai, eu acho que já estava de dia, a gente foi dormir. Ah, já somos mesmas da vida. Tens de olhar as horas, não? Aí, ó. Agora. Pronto, 5 horas da manhã. Pronto, já é de dia, pronto, praticamente. Ainda não nasceu o sol direito. Será? Será? Não sei. Cá em Portugal, às 5 da manhã, só Não, no. vai duchar, olha aí. Vai Ah, já duchar. não. Ah, nasceu o sol, vamos lá. Ah, ele fica aí a fazer, já não cheguei lá a fazer a casinha. Eu ficas aí fora, tu vais viver na rua de agora em diante. Brincar. Deixa-me ver o que é que eu. Oh, Quentinho, sério, tipo, eu vou fazer a uva para ti, estás a ver? Ah, mas eu não preciso, senhor Vinícius. Precisa-se, acredita em mim. Eu preciso de pedra. É, precisas de magnetite. Também, mas. Onde é que está o trio? Como é que se faz mesmo trigo? Não sei. Acho que é. Não. Será que é com isto? Não. Não é. Como é que se faz trigo? Processor. Pesquisar aqui. Vê se me consegues trazer o trigo, eu não estou a encontrar. Agora estou a construir a casa. Ei, fi! Não é que eu preciso. Industrial Gate. Ah, pessoal, eu se calhar dou um corte porque eu acho que esta casa vai demorar a fazer. E que é para o vídeo não ficar assim tão longo. É Então, melhor. pessoal, já volto. Ah, pessoal, no fim isto não era casa nenhuma.
Era uma engenhoca gigante. Ah, agora desliguei. Sabes o que é isto para mim? O quê? Uma nave. Uma nave para Yeah, voar para é longe, uma estás coisa a ver? assim. Devia dar para voar. Olha, vem cá, ó Vinícius, olha, aqui pelo menos podemos guardar algumas coisas, olha. Aqui tem uma coisa que é o Industrial Locker, deixa-me pôr. Everyone. Mano, eu estou a ver tudo que posso ativar. Aqui podes vir aqui e guardar as coisas, olha. Agora vou guardar esta blueprint, já não vai ser preciso. Olha, vou fazer a blueprint do Posso guardar castelo. onde? Aqui onde estou, este bloco, aqui. Parece Yes, tipo uma olha, caixinha. entendi. Destes. E é isso que eu já te fiz, olha, prontos. Agora vamos fazer outra coisa, que vai ser uma Ok, casa tipo, porque é que mesmo. para mim acho que construíste mal? Esse tipo, Não, qual? está bem. Não, Disse mas que tipo, estava vê aí se completa a tem algum pin. construção. Vê aí se tem tipo, aparece algum pin. Não, isso não vou. Isso não vou. Isso é só decoração mesmo. Tens de ver se aparece algum pin, puto. Isso não vou, não te preocupes. Isso não vou. Desliga isso que isso faz um barulho chato, mano. A mim não. Faz um barulho. O sal que estão. Era necessário introduzir aqui um pin. Não, tens a certeza que tipo não aparecia nada. Ah, 2000 moedas. Não vai dar para eu fazer o colossal questão. É isso. É que eu ganho isto. Eita. Tenho a certeza que isto vai ser necessário para alguma coisa. Será que nos fizemos mal alguma coisa? Não tens 400 moedas? 300. Que assim fazia uma casinha com um moinho. Vê se dá para dar moedas. Deixa-me ver. Acho que e sai. Olha, tá aqui. Ok. Nada esquece. Pelo menos é uma iluminação, mano. Isto é zero moedas. Eu peguei aqui uma cena que é zero moedas. O que é que é? Não sei te explicar. Como é que tu pegaste? Está lá, vai em Features, banda sonora e está lá em Features. Vou onde é Star of Uriter. Itens, itens têm de voar, tem esta merdinha para voar, não é mesmo? Coins. Só não vou pegar isto aqui porque não. Eu peguei este aqui uma merdinha. Que é esta merda? Ah, isto é o Sirius. Deixa-me pegar aqui.
quentinho. Industrial Ship Mini Bundle? Já pronto, já tá. É zero. É zero moedas. É grátis, mano. Não, mano, eles fizeram isto para tipo ter algumas cenas. Eu até depois pesquiso na net para que serve isso. Aqui temos vários itens. Ok, Tim, vem pegar aqui as suas poções. É. Isto é brincadeira. Ok. Brincadeira, não é? Eles só podem estar a gozar com a minha cara. Eu comprei as cenas para o castelo e agora está aqui grátis. Peça merdinha, hein? Acho que sim. Não, não. Ah, não, eu só ganhei blueprint grátis. E onde é que está o castelo? Castelo nada. Ganhei. Ai, ai. Recipes 800. Juro, estás a dizer um castelo tal, tal? Eu não estou a ver, vou ser sincero. Itens: Overjet Group. Overjet Garden State. 600 moedas. Olha, vou fazer uma casinha de 100 moedas. Está aqui a dizer Overjet. Overjet. Fazer uma casinha de 100 moedas, olha. Estás a gravar? Estou a gravar, sim. Oh, pessoal, eu agora vou dar outro corte porque eu vou fazer uma casinha de 100 moedas. É pequenina, mas já dá para a gente viver sem ser numa caverna. Então, já volto. Pessoal, só voltei aqui para dizer, para mostrar como é que está a ficar mais ou menos a casa. Vou dizer uma coisa, eu provavelmente depois compro o upgrade para o Pro, para o jogo Pro, e nós... Depois eu crio um servidor só para vocês, mas a série vai continuar a ser neste. Porque este servidor não tem plugins. Se calhar crio um servidor para vocês. Se vocês derem muito apoio, eu compro o upgrade para o Pro e crio um servidor. Só voltei aqui para dizer isto. Yeah. Voltei. Já volto. Então, pessoal, voltamos aqui com a casa. Estas cenas aqui elétricas eu não as fiz. Tinha aqui na store. Tinha uma pack grátis disto, ó, aqui. E eu peguei para fazer aqui estas coisas. Só, eu ainda estou a pesquisar, tipo, para que é que serve o Overjet? A calcinha que nós construímos há pouco, antes de construirmos a casa. Eu ainda estou para saber se isso voa ou não. É por isso que eu estou a pesquisar. Voar vai ser muito fixe. Nós não gastamos 200 coins à toa. E pessoal, enquanto o Quintinho construía a casa, eu andei a fazer os nossos equipamentos. Eu já estou equipado com cenas obsidian e ele está um pouco com cenas obsidian. Yeah. Nós vamos ter de matar mais porcos para conseguir mais couro. Verdade. Tem aqui porcos aqui na madeira então. Oh. Já matei um? Ok, Tinker. Agora. Tinha um
estás diferente a não saber e nem saber. Típico. Estas furos vão dar boa jeito. Esta porta vai ter um código. Aí eu vou dar um corte que é para os inscritos não saber. Estou a brincar, o código. Há um código que o Vinícius já é muito bem, ok? Mas senhor Vinícius. É o código mais básico de todos. Tentem, esqueces que nem eu que fiz bombas, né? Mete-me o código nisso a ver se eu não pulo com a casa. Até o código tu sabes muito bem o que é, Vini. Okay. Ah, isto também é só um para decorar, isto não faz nada. Vamos ver, por exemplo, aqui atrás. Para quem tinha aqui a pensar na vida. Mano. Não foste buscar, tipo... Ah, isso aí... Foi o free, foi o free. Tinha uma cena free. Até que nisso o que é que tu fazia, mano? Mas... Bora. Aqui metemos este industrial cry. Chapéu de tamanho. Mancha. Ele olha como é que a casa está a ficar toda decorada. Ok, é, né? Temos chaminés. Temos bastante cenas. Vou experimentar aqui perto da nossa casa. Nossa, deixa-me ver o que é. Esta bomba é só para dar dano. Acho eu. Deixa-me experimentar. Vou ir agora perto de um. Eu descobri uma nova área. What? Encontrei um bolo de tesouro. Encontrei um bom tesouro. Sim. Yep. Esta bomba é para dar dano. E o jogo prémio tem mais vantagens do que o que eu pensava. Aqui nos crafts tem crafts que é só para prémio. Por exemplo, estas industrial Dora. Estas coisas industriais. Tu só as podes comprar com. É no dormir. Em off depois nós vamos ter de mudar as nossas coisas para a casa.
Mas aqui esta caverna vai continuar até estas portas, vai ser a caverna. Poxas, não é preciso lá, temos energia elétrica. Mas está meio teclado, tu não é meio que mecânico. Ele faz isto. Ah, meu teclado normal não faz isto. O teclado do PC portátil, que eu tenho um teclado próprio para jogar jogos. Porque eu tenho que estar com os trabalhos no teclado. Olha para aí, está com a minha ficha. Aos fogos. Isto nunca caiu. Aí na caverna vou pôr umas cenas de energia elétrica. Uma ceninha. Pessoal, eu vou dar um corte, é para o vídeo não ficar muito grande. Já vale tudo. E então, pessoal, vou finalizar o vídeo por aqui. E... ui!